Kali quer dizer beleza. Grafia quer dizer escrita. Caligrafia. Agora você vai conhecer o trabalho da Lúcia. Ela é calígrafa, uma profissão rara, mas que ainda é procurada por muitas pessoas. O que é preciso ter para ser um bom calígrafo? Acho que precisa ter paciência, um pouquinho de dedicação, né? Persistência para treinar, treinar, treinar e disciplina. Quais são as suas ferramentas de trabalho? Bom, calígrafo assim é pena, primeiro lugar, tinta e a mídia, o suporte, que é papel, papiro, às vezes madeira, às vezes tecido. Tem vários tipos de suporte, mas basicamente papel. E são vários tipos de penas. São vários tipos de penas, várias espessuras, várias flexibilidades diferentes, dependendo do metal. Ele às vezes é mais durinho, às vezes mais molinho. Ele dá uma letra mais gordinha, dá uma letra mais magrinha, além de toda a regulagem da mão da gente, né? Que é imprescindível, né? Esse é o mais importante, é o mais Lógico. difícil. Tem que ter um dom artístico, né? Se forma um calígrafo. Olha, no Brasil praticamente somos autodidatas, né? Existem escolas de artes plásticas na Inglaterra, nos Estados Unidos, que ministram disciplinas específicas de caligrafia. O pessoal que estuda tipografia hoje em dia estuda um pouquinho de caligrafia, mas não se treina para ser um calígrafo, né? Estudar é um pouquinho diferente de se treinar. Como vencer a concorrência da máquina de escrever lá atrás e agora, atualmente, dos computadores? Olha, o computador ainda ele não é um concorrente no sentido de que ele não produz um material de qualidade artística, né? Então pode ser colorido, pode ser bonito, mas ele carece na realidade de uma facilidade de manobra que a mão da gente tem, né? Outra coisa é assim, fica muito mecanizado, fica muito igual. Né? Isso constitui um problema porque ele não dá uma personalização. Ô, Lúcia, você tem aqui uma listinha para quem? Eu lixo algumas penas, não são todas, né? Com técnica especial, e a gente lixa um pouquinho só as penas, primeiro para não ficar soltando fagulha de metal, ou às vezes quando ela arranha. Então o metal ele permite que você trabalhe desse jeito. O diferencial do calígrafo e do manuscrito é porque ele dá um resultado único. Ele não existe outro, né? Mais chique do que isso, impossível. Exclusividade total. Exclusividade total. É assim, os noivos que fazem isso, geralmente, essas modas começam em camadas sociais para cima, né? O pessoal que tem mais noção do que seja um trabalho estético, artístico, isso acaba carregando. Né? Então, o pessoal de high society começa a fazer, vira moda, e obviamente isso vem descendo o degrau social. O que você acha da caligrafia do brasileiro hoje, como professora da área que você é? Pois é, sim. A reforma de 1964 meio que deixou de escanteio o ensino da caligrafia no Brasil. Né? Existe uma corrente que diz que você mexer na caligrafia da criança é afetar a personalidade da criança. Eu não acredito nisso, porque uma caligrafia legível é um tesouro para o resto da vida da pessoa, né? Então, assim, a gente precisa respeitar a individualidade da letra da pessoa, mas também tem que proporcionar à criança que está estudando uma caligrafia que permita que as outras pessoas possam ler com tranquilidade, né? Lúcia, como você cobra o seu trabalho? Geralmente a caligrafia é cobrado pelo nome, né? Quando é sobrescrição de envelope. Aí quando é diploma, alguma coisa para preencher, é meio cada caso um caso, né?
Às vezes, quando é escrito só uma vez, então tem casos assim de ketubá, sabe o que é? É contrato de casamento judeu. E aí o texto, ele muitas vezes, muitas pessoas procuram para ser caligrafado em vez de ser escrito à máquina, porque tem uma mídia diferente, vai num papel ou num pergaminho ou pergaminato, na verdade. Então, nesse caso, a gente faz assim um orçamento, conta quantas linhas, quantas palavras, mas tem ali um padrão assim de qualquer texto pequeno gira em torno de um salário mínimo para fazer escrito. Porque o calígrafo não escreve só uma vez, ele escreve uma vez, duas, três. E o preço por unidade, por nome? Você tem uma tabela, alguma coisa assim, um preço aproximado por nomes escritos? Custa em torno de R$ 1. É um pouquinho mais, um pouquinho menos, depende dos acessórios, depende de como são os convites, tinta prateada, tinta dourada, é um pouquinho mais ruim de trabalhar, né? Tintas acetinadas são um pouquinho mais simples de trabalhar. Então, tem uma regulagem, um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo. Um curso de calígrafo dura quanto tempo hoje? Olha, eu ministro o curso de caligrafia artística, alguma coisa em torno de 3 meses ou 4, dá para a pessoa desenvolver a primeira escrita em bico de pena. E um curso de correção da caligrafia? Aí depende muito da situação da pessoa, quanto investimento a pessoa vai fazer de tempo. Se você treina uma vez por semana, vai demorar bastante tempo. Se você treinar todos os dias, vai demorar um pouquinho menos. Você conseguiria formar um médico com letra bonita? Não, aí assim é uma outra escola de caligrafia chamada caligrafia corretiva, né? E aí precisa que a pessoa tenha vontade de melhorar a letra e que faça um investimento. Então, todo investimento que se faz, como é uma história muscular, né, ele tem um retorno, obviamente muscular e neural, né, porque está ligado no cérebro da gente. Mas de qualquer jeito, assim, qualquer investimento na direção de uma letra bonita, ele tem um retorno. Conta pra gente, pessoa tem uma letra horrível, os garranchos. O que é possível fazer para melhorar sozinho em casa? Olha, é uma coisa que a gente já pode dizer para as pessoas que não têm a letra muito bonita, é assim: compre um caderno de caligrafia e faça aqueles exercícios tradicionais, molinhas, bolinhas, né? E fazer com muita calma, ter um momento meio zen até, respeitar as linhas, não ultrapassar, não chegar antes, não Isso sair mesmo. depois, né? É a Lúcia, ela é calígrafa, está aqui em São Paulo, escrevendo bem e escrevendo certo. É mais uma curiosidade da cidade de São Paulo.